Fala galera, eu sou Clara, sou Leonardo e hoje tem um vídeo aqui, um react aqui no vídeo Sonic Azul Claro TV. Então aqui vamos Sonic Forces Azul Claro TV. Então vamos aqui no vídeo dele. E olha, vou fazer animação pelo estar aqui, que é muito top. Mas anda ele muito top. Um minuto. Caramba, deu um. Acabou. Então é isso. Se for quem tiver gostado, deixa o like, se inscreva no canal dele também. Tem na descrição e tchau.